Fala aí, pessoal, seja bem-vindo. Você está no JR Tech Curiosidades. Eu sou o Simon Júnior, seu guia para as tecnologias e curiosidades. Se não é inscrito, já sabe, se inscreve, ative o sininho e bora pro vídeo. No vídeo de hoje, vamos trocar uma ideia sobre mais um problema que surge em Curitiba. Esse problema até é um problema que a gente já relatou algumas vezes no canal, só que agora ele vem acontecendo com mais incidência e de uma forma diferente e pode acabar atrapalhando você, a sua importação, de uma maneira que você nem tem ideia. Ficou curioso? Quer saber o que está acontecendo? Se liga no vídeo aí. Vem comigo. Bom, pessoal, o que está acontecendo? Curitiba já é um lugar que, assim, quando a gente escuta falar esse nome, a gente já fica todo preocupado. Você deve estar pensando assim: bom, lá vem ele de novo falar sobre o tempo na importação, certo? Errou, dessa vez você errou. Você pensou assim: lá vem ele, só cortou o cabelo e agora vai falar do tempo da importação. Até gostaria que fosse isso, mas infelizmente não é isso. O que está acontecendo? Um problema antigo que agora foi requentado em Curitiba. Isso mesmo, você não entendeu errado não. Aconteceu comigo, eu dei uma estranhada, mas como eu costumo ficar prestando muito atenção nesse tipo de movimentação, e sempre recomendo aqui no canal para prestar muito atenção nas movimentações no Minha Importação, e se você não faz isso, passe a fazer, e eu vou te explicar porquê. Sempre falo, preste muita atenção no Minhas Importações. Tem o pessoal que fica lá acompanhando pela AliExpress, tem o pessoal que acompanha pelos aplicativos, e eu sempre falo, é muito importante que você acompanhe sempre pelo Minhas Importações. Vamos lá, o que que acontece? Pela instrução normativa, ela vai eu de novo, 1737 de 2017, você é obrigado a colocar o CPF. Ah, eu sei, Simões, isso aí já estou cansado de saber. Beleza, eu sei que você já está cansado de saber. E aí você vai lá, coloca o CPF, você já está cansado de saber, e a partir daquele momento você já não acompanha mais. Certo? Errado. O que está acontecendo de novidade? Já aconteceu, já teve vários casos, aconteceu de novo, e agora tem várias pessoas procurando, mandando e-mail, o pessoal que é mais antigo no canal mandando mensagem no WhatsApp, que o pessoal mais antigo tinha o WhatsApp do canal, mandando o WhatsApp, e aconteceu comigo, inclusive. Aconteceu primeiro comigo, quando aconteceu, eu vi rapidamente, fui e corrigi a informação. Só que eu comecei a ver que continuou pipocando com outras pessoas. Então eu falei, tem um padrão aqui. E aí eu falei, bom, então bora avisar o pessoal, porque vai ter gente que vai se prejudicar com isso. O que que está acontecendo? Você vai lá, coloca o CPF no Minhas Importações. Tudo normal. Coloquei o CPF e a partir dali você meio que dá uma desapegada daquilo ali. Você tá bom, agora é só esperar olhar meu aplicativo, uma hora você tá achado ou não. Certo? Errado. Na hora que ele for entrar em fiscalização, quando ele é enviado para fiscalização, o seu CPF some lá do Minhas Importações. Não pode. Como assim? Eu vou colocar um comentário de um inscrito. Eu vou tirar o nome do inscrito, porque assim, como acontece várias vezes isso, várias pessoas comentam, então dessa vez eu vou tirar o nome do inscrito. Vou colocar só o comentário para você dar uma olhada aí. Veja o comentário aí. Depois, se o inscrito permitir, eu até comento, agradeço ele pessoalmente, tipo, pelo comentário e tal, pelo que aconteceu, pelo feedback, que sempre é muito útil. E o que que acontece? Ele comentou isso aí que você está vendo, ele foi e colocou o CPF, quando entrou para a fiscalização, o CPF dele sumiu no Minhas Importações. Isso aconteceu exatamente igual comigo. Quando o objeto entrou para a fiscalização, ele sumiu lá do Minhas Importações. Simplesmente assim. Ele estava lá, lembra que eu sempre falo para você? Fica de olho no Minhas Importações, porque às vezes o seu objeto dá um passo atrás no Minhas Importações.
Direto eu tô falando isso aqui no canal. Parece que, você é muito repetitivo. E sempre tem gente nova chegando. Então, às vezes, a gente tem que repetir a informação. E agora parece que um negócio que já estava até meio esquecido, eles deram uma segurada, voltou a acontecer com força. Tem várias pessoas relatando esse acontecido. Quando o seu item é encaminhado para fiscalização, ele some lá do Minhas Importações. E esse é o momento que você tem que agir mais rapidamente. Entrar lá e colocar o seu CPF no Minhas Importações. Porque se ele vai para fiscalização, chega lá e fica sem o CPF, é o momento que o cara pode achar que você não colocou o CPF porque está querendo esconder alguma coisa e pode te dar aquela famosa taxa que você já sabe como funciona. Então, assim, cabeça do ser humano é assim. Você não colocou o CPF, por quê? Você está querendo esconder o quê? E aí ele pode te pedir o comprovante, pode acontecer tudo isso. Para evitar esse tipo de coisa, fica sempre de olho no Minhas Importações. É muito importante que você esteja de olho, esteja ligado. Eu estou acompanhando na AliExpress, não vi alteração nenhuma. Na AliExpress não vai aparecer esse tipo de alteração para você. Muito provavelmente no seu aplicativo de rastreamento também não. Então é fundamental que você olhe atentamente para o seu Minhas Importações, pelo menos uma vez por dia. Aqui, se você olhou cedo, de repente, no final do dia, ele saiu, perdeu o CPF. No outro dia, você olhar e ver, não tem qualquer tipo de problema. O importante é que, pelo menos uma vez por dia, você olhe e assim que você detectar essa falha, você volte a cadastrar o seu produto lá e fique acompanhando para ver se ele não vai sair de novo. Porque se por acaso o seu item sai de lá do Minhas Importações do CPF e ele cai na mão do vagabundo motivado lá. O vagabundo motivado, ele pensa assim: se o cidadão não colocou o CPF, é porque ele tem alguma coisa a esconder. Então ele pode te pedir o comprovante de pagamento e aí ele te ferra. Ele pode te dar uma taxa mais alta porque ele fala: esse aqui é smartphone e ele não colocou o CPF porque ele não está querendo que eu taxe ele. Vou taxar ele com uma taxa alta. Então essas variáveis podem sim acontecer e estão acontecendo em Curitiba. Então é muito importante, é imprescindível, eu diria, que você fique ligado e haja rapidamente para evitar esse tipo de problema. Então fica atento no Minhas Importações, qualquer movimentação que você olhar, não vê, o seu item foi encaminhado para fiscalização, e aí você entrou lá, não tiver mais o seu CPF, não pense duas vezes. Vai lá na barrinha de procura, lá em cima, lá a barrinha do search, como a gente costuma dizer, que é a barrinha de procura. Digita o seu código lá, dá um enter, ele vai pedir para você colocar o CPF. Como se você nunca tivesse feito isso lá. E a gente sabe que isso não é verdade. Que você já foi lá, já colocou, já cadastrou o seu item lá, mas infelizmente, por uma técnica deles, eu ia falar tecnicalidade, eles inventaram um processo para, tipo assim, tentar te dar uma rasteira. A verdade é essa. Então, seja esperto, fique de olho lá para não ter um problema, beleza? Espero ter ajudado. Pelo menos algumas pessoas vão comentar aqui que isso aconteceu com elas. Tenho certeza que esse tipo de dica, ele vai acabar te ajudando em algum momento, ou outras que o canal vai te dar. Se não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho. Um abraço a todos e com Deus e vem comigo.